O Marechal Cândido Rondon nasceu no dia 5 de maio de 1865, no distrito de Mimoso, município de Santo Antônio de Leverger, às margens da Baía de Chacororé, em pleno Pantanal de Mato Grosso. Ele nasceu aonde hoje funciona a Escola Santa Claudina e onde estão enterrados o pai, Cândido Mariano da Silva, um vaqueiro pantaneiro, e a mãe, Claudina de Freitas Evangelista. Ela, descendente de índios Terena e Bororo. Foi mais ou menos por aqui, bem perto de onde hoje repousa o esqueleto da obra abandonada daquilo que deveria ser um memorial dedicado a divulgar a vida e a obra do ilustre brasileiro, que um menino pantaneiro de sangue índio deu os seus primeiros passos em direção a um lugar de grande importância na história da comunidade científica mundial. Aos 7 anos de idade, o pequeno Cândido Mariano é levado pelo tio, Manuel Rodrigues da Silva, para estudar em Cuiabá, onde completa o ensino médio no antigo prédio da Escola Estadual Liceu Cuiabano. Em 1884, Rondon vai para o Rio de Janeiro e ingressa na Escola Militar, formando-se em Matemática e Ciências Físicas e Naturais no ano de 1890. Depois de trabalhar no Observatório Astronômico Nacional, o jovem militar é destacado para auxiliar o general Gomes Carneiro na construção das linhas telegráficas de Cuiabá ao Araguaia. Ele confiou no trabalho de Rondon. Ele percebeu que Rondon olhava Mato Grosso como olhava o quintal da casa dele, o fundo da casa dele, porque ele era daqui. Ele sentiu que Rondon seria capaz, mais do que ele, de realizar o trabalho, a extensão da linha telegráfica de Mato Grosso até o Amazonas. Influenciado por Gomes Carneiro, Rondon começa a construir sua carreira de sertanista num trabalho de penetração em áreas ainda não desbravadas do território nacional. Cândido Rondon revelaria através da construção das linhas telegráficas o Brasil aos brasileiros num dos maiores levantamentos científicos já realizados no país, com contribuições significativas em diversas áreas, entre elas a botânica, a geografia, a antropologia e a cartografia. Ele é o divisor de água. A nossa cartografia moderna é toda da época pós-Rondon. Rondon corrigiu erros que estavam na nossa cartografia há séculos. Eu digo até que não é um divisor de água, ele que iniciou a cartografia. A cartografia que existia antigamente, ela era muito polarizada. De Rondon, ele fez uma cartografia única, utilizando esses trabalhos já feitos, certo? E compilando todos e fazendo o que não estava feito ainda. E esse levantamento foi gigante, certo? Ele, no momento que ele não tinha GPS, certo? Ele trabalhava com teodolito, com sextante, para determinar a latitude. Isso tudo foi feito com a equipe do Rondon. E no seu tempo, com pouca tecnologia, e hoje nós temos alta tecnologia, e o Rondon usava, ele era um homem do seu tempo. E não tinha medo de usar, de estar a seu lado com grandes cabeças, com os maiores cientistas que o país tinha. Esse era o diferencial do Rondon. O Museu do Exército produziu uma publicação sobre as cadernetas de Rondon, né, que é extremamente útil para se perceber, né, o domínio técnico que eles tinham para realizar todos esses levantamentos, né, e fazê-lo com um grau de perfeição, assim que hoje, instrumentos mais avançados vão encontrar uma diferença mínima, erros mínimos, diante do que ele fazia com instrumentos precários daquela época. Ao penetrar em território inexplorado, Rondon realiza, com a ajuda de vários auxiliares, um minucioso trabalho cartográfico, dando a verdadeira cara da dimensão do Brasil republicano em seus mais preciosos detalhes. O telégrafo mesmo foi a parte menos importante. O que foi importante foram esses fatores que eu citei, mais o aspecto científico.
Rondon promoveu inúmeros estudos a respeito das populações, da bacia hidrográfica, estudos a respeito de mineralogia, botânica, zoologia, enfim, uma quantidade enorme de pessoas com formação profissional específica vieram junto com a Comissão Rondon para pesquisar e estudar. Ao mesmo tempo que executava os trabalhos de construção das linhas telegráficas, Rondon se dedicava a explorar e pesquisar a região ao redor. Nada escapava ao seu olhar atento e não foram poucas as vezes em que agradeceu a grande ajuda prestada pelos índios. No livro escrito pela jornalista Esther de Viveiros, Rondon conta sua vida, na página 226, ele agradece a ajuda dos bororos. Devo destacar, neste rememorar dos trabalhos de instalação do telégrafo nas fronteiras da Bolívia e do Paraguai, o auxílio inestimável prestado pelos índios bororos dentro de suas terras, quando nossos soldados, atacados de polinevrite e febre palustre, baixaram ao hospital de Cuiabá ou pereciam no acampamento. A dificuldade era imensa. Primeiro, a doença que matava, não tinha remédio, nada que viesse atender a parte de doença da equipe do Marechal Rondon. Depois tinha outros problemas de malária, que Rondon teve dezenas de malária, que alguns até morreram porque não tiveram assistência médica, nem podiam ter, porque tudo era difícil na época. Não existia estrada, não existia nada. Rondon lança um olhar cuidadoso sobre o território desconhecido. Apoiado em informações de antigos desbravadores, o sertanista brasileiro corrige informações sobre a navegabilidade de muitos rios na região. Passamos pelo rio Aguapeí, de margens pantanosas até as cabeceiras, com apenas 3 metros de largura. Não sei como os antigos o mencionavam como varadouro das águas do Amazonas pelo Rio Alegre para as do Prata. Creio que a ligação das duas grandes bacias sul-americanas, a do Amazonas e a do Prata, pelos rios Alegre e Aguapeí, não passará nunca de fantasia de geógrafos mal informados. Não existia a cartografia, praticamente não se existia nada. Existiam alguns trabalhos feitos pelo Ricardo Franco, que foi época da colonização. Ele fez o levantamento de toda a fronteira, certo? Mas o interior do Brasil, ou de Mato Grosso, não existia nada, não existia cartografia nenhuma. E essa parte aqui do Parecis, essa região amazônica, não existia nada. E o Rondon, ele levando essas linhas da comunicação, ele também aproveita, faz o maior trabalho cartográfico. Em 1907, depois de concluir as linhas que ligaram Cuiabá ao Araguaia, as fronteiras da Bolívia e Paraguai, e mapear toda a região percorrida, Rondon dá início aos trabalhos da construção da linha telegráfica de Cuiabá ao Santo Antônio do Madeira, hoje Porto Velho. Os trabalhos seguem e os levantamentos topográficos e geográficos caminham juntos à construção da nova linha. Rondon então decide iniciar expedições específicas para achar e cartografar o lendário Rio Juruena, já que pouca coisa se sabia a respeito do caudaloso rio. Atravessar o território dos temidos índios Ambiquara era mais um dos desafios a serem vencidos. Mais uma vez, na página 256 do livro que conta sua vida, Rondon demonstra sua preocupação e respeito pelos povos indígenas. Em ordem do dia 20 de julho de 1908, dizia aos meus comandados que me sentia no dever de recomendar a todos os expedicionários, sem exceção,
o maior cuidado possível, a fim de evitar qualquer surpresa por parte daqueles guerreiros que certamente aguardavam a expedição para se oporem à conquista de suas terras. Apesar de se acharem todos armados, mandava o sentimento de justiça que, antes de qualquer represária, se pensasse nas cruéis perseguições de que haviam sido vítimas. Mesmo que alguém fosse ferido pelos habitantes do Juruena, nenhum desforço deveria ser tomado contra eles. Sejamos fortes contra nossos sentimentos de vingança e tenhamos abnegação bastante para resistir à tentação do orgulho. Esse foi o papel fundamental do Rondon em relação às populações indígenas nesse momento, porque essa intervenção, criar uma instituição pública naquele momento no Brasil e que conseguiu, principalmente nas primeiras décadas, enfrentar pesados ataques, falta de verba e tudo mais, e conseguir sobreviver e realizar algum trabalho de defesa das populações, é assim de um peso, né, de um peso político dentro da história do Brasil único. É um pacifismo científico, né? E esse, só esse pacifismo científico é que fez o Rondon conseguir o que ninguém ainda tinha conseguido até aquele momento, que foi a pacificação, ainda que remanescente, de povos indígenas, né, que antes eles não tinham admitido a aproximação com ninguém. A vida de Rondon era o índio, tanto é que ele disse: morrer se preciso for, matar nunca. Porque o índio era ingênuo, não conhecia nada, o civilizado já conhecia. Depois de superar muitos obstáculos em